é bastante rápido, é um carro bastante rápido, e é caixa manual, meus amigos. Venha quem vier, caixas automáticas são giras, mas eu gosto tanto da manual. O carro vai aqui a curvar, que é uma maravilha, pá. Usas muito o carro neste tipo de troço, assim curvas? Às vezes sim. Gosto às vezes de arriscar um pouco, é uma sensação única. Notas que o carro vai mesmo bem plantado. Vai. É super estável. Sendo só um bocadinho à frente, como tu disseste, estás a ver? Sim, a frente mas, ela foge. Vai lá. É assim, ela, quando a gente carrega, quando lhe dá aquele kick do turbo, nota-se ele a querer fugir. Mas tu corriges aqui com o volante, olha, a gente damos aqui uma correção e é suficiente para o pôr no sítio, pá. Muito, muito bom. Muito, muito bom.